Não, puta! Ah, não, velho, de novo! Não! Ah, não. Não, não, não. Não! Que? Oh. Mano, ele deve ter morrido em, sei lá. 72, mano. Oh, shit. Não! 86! Não. 86! Carai! Quem foi o filho da puta que gritou no fundo? Mano, por quê? Por que que isso sempre acontece, velho? Não! 71, velho. Tu morreu depois da chip? Kaká. O Endro Falei que consegue. é mole. Eletróleo? O Endro Que consegue, mano. Endro Fala consegue? pra ele. O povo fala, é mole, daí o John escuta o quê? Petróleo. Ah, o John é um corno. Ele é Nossa. trap. John, não Joan, cara. Tá Ah, doido? tá, pô. Caralho. Porra nenhuma, Free Fire é uma merda. O Enzo é jogador de jogar LoL. Overplay. Paciência Spider. Bora lá. Muito bem. Agora vai. Drop. Tá na memória. Passou. GG! Puta que pariu! Ele Mano, passou eu também! Tô... Caralho, viado! Eita porra! Vai, cair da cadeira, porra! Eu caí da cadeira, porra! O botãozinho lá da última chip. Puta que pariu, é caralho! Puta que pariu, GG Zeux! Obrigado, seu lindo, gostoso do caralho da Filho da puta! Meu Deus do céu! Ai! Ai! Cara, eu só ouvi o barulho do Enzo ficando nos botões da última dual chip. Sim, mano. Puta que pariu, parceiro! Puta que te pariu, caralho! Hardash BR confirmada. Ah, obrigado, John. Já entendi. Caralho, só que eu gravou o Pinto Grosso, mano. Mano, quando falou Pinto Grosso, eu fiquei muito puto, mano. Eu achei que eu ia morrer. Eu falei, passando. Ó, 7.405. Mais as cópias todas, vamos ver. Sabia que ia passar hoje, cara. 113. Parabéns, parabéns. Cheguei aqui pela Obrigado. notícia do... 237. Cheguei pela notícia do Enzo aqui. 508. 1.280. O cara vai ter o quê? 710. E cara, 122. Vai dar mais de 10k. Eu acho. Puta que pariu. Não, caralho. Tem que dar 3k e pouco. É, sei lá. É, vai dar uns 8 mil, 9 mil. Uns 9k por aí. Puta merda, velho. Deixa eu tirar um print desse cara. Cala a boca, seu filho da puta. Aí, agora estraga na cara do YouTube. Aí, gravou mesmo. Do YouTube. GG! Ô, seu filho da puta. Não, não, não. Deixa eu dar o cu, porra. Deixa eu dar o cu. Eu
Eu dou mesmo, porra, filho da puta. Eu vou terminar, Cal. Algo mais a dizer? Chupa meu pau. Tá bom, tchau.